Do Riacho do Bom Sucesso, vindo de Cacimba, passando aqui na Cacimba da Várzea, vendo com o Padre Pedro Prudêncio para mostrar a toda a população. Tivemos que agradecer primeiramente a Deus. Deus primeiramente. Hoje, dia 1º de janeiro de 2024, olha, essa riqueza, só Deus que não está mandando aqui. É o Nana do Peixe que está gravando, não é mentira, é ao vivo, não é fake news não, viu? Não é fake news não, olha aí. Pode mandar para todo mundo, isso não é fake news não, é verdade pura. É o Nana do Peixe que tá gravando aí, ó. A população aí vendo o Riacho do Bom Sucesso aí, ó.